Aê, meus top bidos, meus bidos indomáveis. Quem pegar a referência pegou, quem não pegar, não pegou. Bom, galera, hoje estou aqui para reagir ao primeiro trailer, ao segundo filme de Top Gun. Depois de 2 décadas, temos aí, ou 3 décadas, não sei, mas temos aí um novo filme, uma nova continuidade com o Tom Cruise. Será que todas as cenas serão sem CGI, igual o primeiro filme? Fica aí a questão, mas, cara, sei lá, né, trazer algo do passado assim, depois de tanto tempo, parece ser muito animador, parece que eles têm uma boa história pra isso. Vão trazer a Jennifer Connelly no lugar da Kelly McGillis, e vamos ver aí como é que eles vão fazer tudo isso acontecer, e como é que tá esse trailer, né, se vai empolgar a gente ou não. Bom, eu vou tirar esse óculos, né, porque senão não dá pra ver o trailer assim tão direito, né. Nossa, já cheguei no raio do bagulho. Nossa, que horrível, gente. 30 plus years of service. Combat medals, citations. Only man to shoot down 3 enemy planes in the last 40 years. Yet you can't get a promotion, you won't retire. Despite your best efforts, you refuse to die. You should be at least a 2-star admiral by now. Yet here you are. Captain. What is that? It's one of life's mysteries, sir. Caralho, que da hora, mano! Is inevitable, Maverick. Your kind is headed for extinction. Maybe so, sir. But not today. Ah, tá bom. Falei, caraca, vai ter mais uma ceninha. Mas, mano, que da hora, cara. E é muito legal porque eu soube que o Tom Cruise, ele realmente aprendeu a pilotar esse tipo de avião pra fazer o filme, tá ligado? Eu falei, que sensacional, tá ligado? Tipo, agora que ele não usa mais dublê, tá ligado? Então, nossa, cara, muito legal ver o ator voltando ali. A Jennifer Connelly no papel. O que é meio estranho, porque se você pensa no quão ela era jovem no outro filme, pensando que ela vai ser a mesma personagem, né? A mesma personagem da Kelly McGillis. Tipo, é estranho você ver o quanto ela parece nova aqui, tá ligado? Tipo, o tempo passou pro Tom Cruise, por mais que ele pareça novo, dá pra você ver que ele tá meio velhinho. Agora ela não, por mais que a atriz tenha uns 40, quase 50 por aí, né? Então, sei lá, mas, pô, muito legal ver tudo de novo assim, o filme. Tem uma cena ali que aparece um cemitério, como se alguém tivesse morrido. Eu chuto que é a morte do Ice, do Val Kilmer, tá ligado? Porque o que aparenta, ele vai estar no filme. Então eu acho que vai ser a morte dele, como piloto. Não sei se vai morrer pilotando ou se vai morrer de alguma outra coisa, mas eu sinto que vai ser a morte dele logo de início, porque o ator tá velho. Não sei se o Val Kilmer teria tanto papel nesse filme. Então eu acho que eles vão matar ele logo de primeira, assim, pra ter um arco triste, principalmente porque ele foi um cara que ficou amigo do Tom Cruise no final do outro filme, do primeiro, né? Temos aí no filme o ator John Hamm, que é bem conhecido pela série Mad Men e pelo filme que eu conheço, pelo menos, Baby Drive. Então, não sei qual vai ser o papel dele no filme, porque ele aparece bem pouquinho no trailer ali, você só vê ele andando um pouquinho assim, mas tá confirmado no elenco e é um ator famoso. E eu chuto que ele possa ser o antagonista, de alguma forma, do filme. Mas é isso, galera, não tem muito o que falar, porque o filme ele fecha muito em mostrar a lenda que é
o Tom Cruise, o personagem dele, né, o Maverick, e mostrar rapidinho várias cenas de ação, de aviões, ou várias cenas dele com a namorada, ou no túmulo ali. Então não tem muito o que falar assim, a não ser a nossa empolgação, quem já viu Top Gun 1 aqui, para este filme que sai em 2020. Cara, se você não viu Top Gun e você está vendo este vídeo aqui por algum motivo, veja Top Gun, que vale muito a pena. Eu só não tô com meu Blu-ray aqui porque ele tá lá na casa do meu pai, porque é mais do meu pai do que meu. É um dos filmes favoritos do meu pai e eu conheci por causa dele. Mas, cara, é um filme muito, muito, muito bom e estou aqui animado para o segundo filme. Se você gostou do trailer, se você está animado para o filme, comente aí. Se você é novo no canal, deixa um like, se inscreva no canal. Se você já está no canal, compartilha para a galera conhecer o canal. E se você não gostou desse vídeo, veja outros vídeos que talvez você possa gostar. Obrigado por assistir até aqui. Falou!